Correr nas montanhas é mais do que um esporte. É uma jornada de transformação. Cada corrida é uma nova descoberta. E sentir a terra sob os pés, o vento no rosto e os sons da natureza ao redor é algo indescritível. Cada subida é um desafio. Cada descida, uma conquista. Nas trilhas encontramos nossa força, superamos limites e descobrimos o verdadeiro significado da liberdade. A imensidão das montanhas renova o espírito a cada passo. Trail Run não é apenas sobre chegar ao topo, mas sobre a jornada que percorremos para chegar lá. É sobre se reconectar com a natureza, se reconectar consigo mesma e sentir a vida pulsar em cada batida do coração.